Luiz Cláudio, boa noite. O Luiz Cláudio diz o seguinte, que o Lobão falou em um podcast que o Rock in Rio teve uma sua parcela de culpa no fim do auge do rock nacional, devido ao fato de destacar a qualidade das grandes bandas internacionais. Se eu concordo, claro que não, discordo completamente. Nada a ver. Você culpar o Rock in Rio, pelo fim do auge do rock nacional, é a mesma coisa de você flagrar o teu amor com um amante e botar a culpa no sofá. Nada a ver, bobagem.